da sua gente poderia vir salvar o homem de paz. Desde o jovem do dia do tempo, chave de rosa e sempre de ajuda. Na sua gente poderia vir o homem de leão ao lado do peixe. Na sua jornada, eu tenho um horário de manhã, 4 horas, 5 horas, 5 horas.